Pessoal, nesse momento, o prefeito Thiago Dias, repórter Fala Sério, nesse momento, pessoal, pressão com o prefeito Thiago Dias aqui. Vereador, e aí? O prefeito Thiago Dias deu uma paradinha para conversar com esse grupo aí. Fale um pouquinho a respeito. Falar sobre desenvolvimento local, falar sobre a ampliação da segurança pública. Falar também sobre a proposta de ampliação e a indicação feita pelo mandato ao Lima sobre a nossa implantação do policiamento comunitário em todo o território do município de Jacobina e o avanço na segurança pública no quesito dispositivos de segurança com inteligência artificial. Valeu. Ah, e tem uma equipe trabalhando já aí, se preparando para o futuro, hein? Positivo, nós temos 57 agentes já sendo preparados aqui no nosso município para que no mês de julho a população já esteja recebendo aí mais 57 novos guardas aí capacitados para servir a sociedade jacobinense. Caramba, velho, o negócio vai ser segurança total, então? Segurança total, segurança de qualidade, a primeira cidade do Nordeste a receber os totens, equipamentos aí de última geração. São onde esses toques? Estão onde? Está lá. Estão espalhados aí pelo centro da cidade de Jacobina e nos distritos, nos 7 distritos da nossa cidade. Ah, valeu então, vereador. Tudo de bom para o senhor, hein? Olha aí, pessoal, você que está aí acompanhando nesse momento, repórter Fala Sério, prefeito Thiago Dias. Se encontra ali, a gente vê nesse momento, tirando foto com o pessoal ali. Me aproximar aqui nesse momento. Olá. Você vem cá, me dê aí, tá? Você é produtor de mel, não é de planta não, me dê. Então, nessa tarde já de domingo. Eu vou pedir uma planta ali, ó. Repórter Fala Sério. Aqui nesse momento, a gente registrando, você que tá aí acompanhando. Nesse momento chegando, tá entrando aqui nesse momento, a gente fazendo esse registro, você que tá aí acompanhando a programação, vem com a gente. Vamos nessa? Nem sabe qual é o destino, mas nesse momento o prefeito está indo para a cidade. É porta, é Fala Sério. A Guarda Civil Municipal. Retorna em estudo.